Olá, eu sou o professor Everton Claudino, responsável pelo judô competitivo do FADEMP, para a equipe de competição. Vamos fazer nosso treino de alongamento. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Cima. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Porra. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí, braço. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Outro lado. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Soltou. Frente. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Outro lado. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aê. Afasta um pezinho do outro. Lado direito. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Outro lado. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. No meio. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Vai, apoia a mão no chão, força a abertura. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Vai, só com o pé fechando. Aí, soltou um pouquinho. Pé do lado do outro, sem flexionar o joelho. Embaixo. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Flexionou o joelho, subiu. Perna direita à frente. Abaixou. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí flexiona o joelho. Cachou. Perna esquerda. Abaixa. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aê. Subiu. Vamos lá. Sentados. Sentou. Perna esticada à frente, segurando a pontinha. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aê. Puxou um pezinho atrás. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Forçou atrás. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí, voltou, troca a perna. Puxou. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Forçou atrás. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí. Voltou. Perna direita. Girando a pontinha do pé. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Outro lado. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí estica a ponta do pé. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Estica a perna. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí soltou. Perna esquerda. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Outro lado. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Estica a perna. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu, Ju. Aí, segurou, estica a perna. Ich, Ni, San, Shi, Go, Roku, Shich, Hat, Kyu,
Rádio. Aí. Turminha, por hoje tá bom. Valeu, abraço.